vocês estão? A gente tá bem. E em casa? Isso é tão bom! Tibério, Nina, qual que é a história de hoje? É verdade. Qual era o último enigma mesmo? Se eu não tô enganado, é aquela que foi perdida. Hum? Quem que foi perdida? Eu acho melhor a gente perguntar para o livro! O livro! Como que eu não me atendi? Que história, Tibério! A história da ovelha perdida. Quem? A ovelha perdida. É uma história contada por Jesus, veja. Ah, e tá na Bíblia, no Evangelho de Lucas, no capítulo 15, do versículo 1 até o versículo 7. Exatamente! Uns homens questionaram o mestre, que sempre sabia o que fazer. Então ele contou uma história para que todos pudessem entender. Então Jesus... Deixa eu ser Jesus! Vamos ver quem a máquina de história vai escolher? Vamos! O mestre estava falando com muitas pessoas. Algumas delas eram fariseus. Mas Tibério, o que era um fariseu? Eram líderes religiosos que não acreditavam em Jesus e também não conheciam muito bem o amor de Deus. Mas também tinham muitas pessoas comuns que a sociedade não gostava muito. Então, Jesus decidiu contar uma história. E essa é a história. Que bom que vocês vieram aqui, meus amigos. Vocês não sabem, mas eu tenho uma coisa muito importante. Senhor. Mas esse é um absurdo! Um absurdo! Um tremendo de um absurdo! Um tremendo! Absurdo! Ele vem aqui, se senta e come com essas pessoas! Essas pessoas! Senhor fariseu, quem são essas pessoas? Quem são as pessoas que eles são? São pecadores! Pecadores! E você? Prestem muito bem atenção na história que vou contar para vocês agora. Havia um pastor que cuidava de ovelhas e ele tinha 100 ovelhas no total. Finalmente, chegou a hora de eu contar as minhas ovelhas. Eu tenho certeza que tenho 100 ovelhas. Eu preciso ter mais certeza ainda. 1, 2, 3, 4. E aquele homem, ao contar suas ovelhas, percebeu que estava faltando uma. 98, 99 e onde está? Onde está a ovelha? Eu sei que eu tenho 100 ovelhas, mas aqui só estão 99. Eu vou procurar a ovelha perdida. O pastor logo viu que precisava procurar aquela ovelha que estava perdida. Encontrou, a colocou em seus ombros e voltou feliz para casa. Te encontrei, ovelhinha! Encontrei você, ovelhinha! Venha, levante-se! Vou levá-la para casa. Ao chegar, reuniu seus amigos e vizinhos para festejarem. Ah,
Amigos, amigos, encontrei a ovelha perdida. Hoje é um dia de alegria. A ovelha que foi perdida é a pessoa que se arrependeu e foi encontrada por Deus. E digo a vocês, da mesma forma, haverá mais alegria nos céus por uma pessoa que se arrependeu e foi encontrada por Deus do que 99 que não se arrependeram de nada. Absurdo! Nossa, nossa, essa história foi incrível! É verdade, o mestre é tão lindo! Sim, e ele sempre vem ao nosso encontro. A ovelha foi dada como perdida, seu pastor se sentindo sem saída. Senhor, eram 100 ovelhas, apenas uma ficou pra trás. Vamos embora agora, que diferença faz? A ovelha foi dada como perdida, e seu pastor se sentindo sem saída. Senhor, eram 100 ovelhas, apenas uma ficou pra trás. Vamos embora agora, que diferença faz? Jesus é o meu pastor, eu posso confiar. E sei que por amor, ele vai me encontrar. Jesus é o meu pastor, eu posso confiar. E sei que por amor, ele vai me encontrar. Por amor. E vocês aí de casa, gostaram da história? Promete que quando a gente se encontrar no Ibabe Criança, vocês contam pra gente o que acharam da história? Por favor, por favorzinho! Isso, gente! Até a próxima história! Tchau, pessoal! Nossa! Gente, eu tô tão animada pra próxima história, gente! Eu também! Gente. É sempre muito divertido! Não é? A próxima história, meu Deus! Que coisa boa! Semana que vem vai ser uma história incrível. A próxima história será... O quê? Eu acho que vai ser a próxima... O quê? Talvez a próxima história seja... O quê? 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 O quê?